nas recâmaras secretas dos aposentos reais, o rei da Síria pensava: vou armar uma emboscada para o povo de Israel, porém sempre dava errado. O rei ficava irritado e até desconfiava que havia um traidor, alguém que sabia os planos e toda vez avisava ao povo do Senhor. Reuniu seus conselheiros, lhes contou o seu dilema e exigiu uma explicação. Um deles tomou a palavra e começou a explicar a real situação. Ninguém estava espionando, o problema era Eliseu, que morava em Israel. Que tudo que o rei pensava, o profeta era informado pelo comando do céu. Então o rei da Síria uma ordem deu: soldados, detenham Eliseu. Quando souberam que estava em Dotã, foram à noite pra prendê-lo de manhã. O servo do homem de Deus levantou cedo e quando viu os inimigos teve medo. O que faremos, meu senhor? Desesperado exclamou, mas